Olá, meu nome é Rinaldo. Eu comecei a operar o mercado financeiro em dezembro de 2020. Até maio, fui atrás de regras de correlações no YouTube, setups milagrosos que eram oferecidos lá, indicadores financeiros que buscavam te dar ganho, ganho e ganho. Nunca se perde. O mercado é uma coisa, para quem está estudando, uma coisa muito doida de ser seguida. Por exemplo, eu vou fazer uma pergunta para vocês e vocês vão responder imediatamente sem pensar. Quantos dedos tem aqui? 10. E em 10 mãos? Tem 50? Não é 100. À primeira vista, o mercado mostra como se fosse um trabalho facílimo de fazer. Comprar, vender, vender, comprar. Só que não é assim. O mercado exige experiência, exige maturação. Exige de você um relacionamento pessoal em casa muito bom, uma conscientização da sua cabeça mesmo, seu estado de espírito ótimo, porque se você está com algum problema, você opera mal. Se você tem alguma dificuldade, opera mal. É muita atenção que tem que ser feita, é muito estresse emocional que dá. Ganhar dinheiro é difícil, perder é mais fácil ainda. Muito fácil perder, muito fácil. O mercado só, sempre eu compro, compro, mercado vende. Eu vendo, vendo, mercado vai contra. Parece que até existe um robô fazendo um movimento contrário à operação do iniciante. O que me mudou na vida? Quando um colega meu, em maio de 2020, me apresentou os cálculos, que foi um ex-colega, ex-aluno do Fraja, ele me disse: faça os cálculos, cálculo é matemática. Como eu sou engenheiro, adoro fazer cálculos, estudei muito cálculo hoje, até hoje, comecei a estudar o John Rule e comecei a seguir os cálculos do Fraja no programa que ele faz às 8 da manhã. A partir daí, o único cálculo que eu fazia é o cálculo do ajuste e o cálculo dos juros, tá? Dessa maneira, eu comecei a desenvolver um setup com a luz no fundo do túnel, uma luz que mostrava aonde o mercado estava e aonde ele podia ir, tá? Com isso, meu maior arrependimento foi não ter feito o curso do Fraja antes de 2023. Sou da turma 10, fez o curso em agosto de 2023, poderia ter feito em 2021, 2022. Não fiz por burrice mesmo. Não fiz por burrice. É um excelente treinamento, é um excelente curso, porque te mostra onde o mercado está, aonde o mercado vai, aonde o mercado tem que cumprir os pontos. Como é feito? Você acha que um banco, operador de um banco, vai trabalhar em cima de regras de coloração, de bateu aqui amarelo, bateu aqui azul? Não, o operador opera preço, preço. É a matéria-prima dele. Preço é onde ele precisa estar vendido ou estar comprado. Então, o que descobri com o curso do Fraja no avançado é que o mercado é cálculo, só cálculo. Façam o curso, não esqueçam, a vida é feita de emoções e cada emoção que dá é um novo passo na sua vida. Cresça, cresça. Aprendendo o novo, não seguindo pessoas que operam milagrosamente. O mercado não é milagre, o mercado é vida, o mercado é trabalho, é uma profissão. Operador de mercado derivativo de futuro é uma função, uma profissão nova, é uma profissão que exige de um médico, exige de um dentista, exige de um engenheiro, exige de qualquer profissional de a carreira comum atenção, atenção e estudo, estuda, estudem, divulguem a seus amigos, façam o curso Oficina do Fraja com capacidade de querer estudar. Sigam as regras, estude, estude. Esse é o mercado financeiro. Muito obrigado, Reinaldo.